Olá, amigos! Está começando mais uma edição do Rio Grande Rural. No programa de hoje, você vai ver os seguintes assuntos. Um grupo de mulheres que está motivando e aumentando a autoestima das participantes. É o grupo União Feminina de Charqueadas. No quadro Janela Rural, como obter indicação geográfica para vinhos. Dia de campo socioassistencial é realizado no município de Cerrito. 42ª Expo Inter é lançada em Porto Alegre. Na receita da semana, na agroindústria Figueirinhas, em Capão do Leão, vamos aprender a fazer a rosca de coco. Tudo isso no Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. A Emater desenvolve projetos sociais nos municípios através dos grupos de mulheres. Nós conhecemos o grupo União Feminina de Charqueadas, um grupo unido, animado e cheio de energia. Um grupo formado por mulheres de várias profissões. São artesãs, pescadoras, agricultoras, pecuaristas familiares e assentadas. Para elas, o dia de encontrar o grupo é o dia mais esperado do mês. Aí já fica pensando naquele dia para ter uma folguinha, né? Senão a gente não folga nunca, né? Sabe o que é agricultor? Todo dia tem uma coisa para fazer. Aí a gente planeja, tal dia não vou fazer nada que eu vou para o grupo. Os peixes, tudo isso aí, tudo pode esperar, mas o dia de eu vir, é o dia de eu vir, não tem nada. O dia que a gente está marcado para a gente vir, a gente fica ansiosa, uns dois dias antes já começa a ficar adrenalina, louca para vir. É muito bom. Esse grupo ele é resultado de um projeto maior, né? Da proposta da chamada pública de agroecologia, que a gente começou a desenvolver aqui no município de Charqueadas a partir de 2014. E a partir das primeiras reuniões com as famílias, as 24 famílias que o município de Charqueadas, então, no lote da chamada tinha que atender. Destas famílias, algumas dessas mulheres estavam nas reuniões, né, com seus familiares. E ali, né, fazendo um DRP, surgiu então, a partir das falas delas, olha, que fosse criado um grupo de mulheres. Então isso foi no final, entre outubro e novembro de 2014. No início do ano, então, por março, começaram as primeiras reuniões, né? E aí a gente começou todo um processo de sensibilização e mobilização para trazer outras mulheres para o grupo. E aí, oficialmente, a Fundação do União Feminina de Charqueadas, tendo a Emater como a frente desse trabalho, é no dia 22 de maio de 2015. O grupo começou com apenas 4 participantes. Vânia, Nessi, Iracema e Marlene estão entre as que fundaram o grupo, que hoje conta com 18 mulheres. Marlene, o que esse grupo mudou na sua vida? Olha, para mim mudou tudo, né? Porque esse grupo aqui, ó, para mim, chega aquele dia, assim, tal dia, a gente já está se preparando um dia antes, né? Para que aí a gente se reúne com as gurias, né? São tudo amiga, tudo conversa uma outra, assim, ó. Tá, para mim é tudo, né, esse grupo. É maravilhoso. É, muita coisa aprendi aqui no grupo. Toda vez que a gente vem, é uma coisa nova que tu entra de um jeito e sai do outro. E pode ter certeza que sai bem melhor do que entrou. Porque esse grupo renovou muitas pessoas e mudou a vida de muitas pessoas também. O primeiro dia que a Letícia chegou na minha casa me convidando para vir para cá, me assustei. Eu dei um choque. O que eu vou fazer lá? Mas daí, né, comecei a vir, era nós quatro, depois fomentando, já temos 17, 18 mulheres. Somos todas amigas e é muito bom estar aqui com elas. Vânia, como é que é para ti participar desde o início aqui do grupo? É, para mim é uma satisfação muito grande, pai, eu gosto muito. Aquela mulher ali é uma guerreira, Letícia, viu? Aquela ali é muito parceira, muito amiga, nós temos tudo a agradecer a ela. Essa união nossa aqui, ela sempre faz a gente ser amiga, sabe? Conversar, uma passa o problema de uma para outra, né? E é muito bom, não tem explicação. Entre as atividades também está o projeto Sacola de Leitura. Bom, esse projeto ele foi implementado esse ano, então é algo muito recente, mas assim que a gente está tendo um resultado bem interessante. O objetivo do projeto da Sacola da Leitura é justamente levar a literatura, levar a leitura para esse grupo e também para outros grupos de mulheres que a gente vem desenvolvendo trabalho aqui no município de Charqueadas. Então, fazer uma aproximação, porque o hábito da leitura é uma coisa que vai se perdendo. Então, ele funciona assim, a cada final de encontro,
elas olham na sacola um livro que seja do interesse, e aí as temáticas são as mais variadas possíveis, né? Revistas de artesanato, livros de autoajuda, material que a gente tem recebido de doações da comunidade e, recentemente, da Biblioteca Pública Municipal e da Coordenadoria de Cultura do município, que adoraram e se engajaram no projeto. Então, é isso, elas levam os livros e, no encontro seguinte, elas devolvem e a gente vai fazendo essa rotatividade. Ao mesmo tempo, a gente está fazendo uma leitura coletiva de contos, né, de uma escritora aqui da nossa região. E no mês de outubro, que é o mês dedicado, né, às feiras do livro, a gente vai estar realizando, então, um bate-papo com essa autora, que elas estão, a partir desses contos, então, fazendo essa aproximação. Dona Nessi é pescadora e encontrava dificuldade para algumas atividades que envolviam a leitura, pois não foi alfabetizada. Então, o grupo e nós, de matéria sensibilizado com a situação, né, em questão, a gente conversou então com a dona Vilma, que também é integrante do grupo e que trabalhou como alfabetizadora muitos anos no assentamento 30 de maio aqui de Charqueadas, se ela poderia nos dar, né, um auxílio para que a gente pudesse então trabalhar a proposta da alfabetização. E daí me perguntou se eu estava disposta a ensinar a dona Nessi, a alfabetizar a dona Nessi. E a dona Nessi estava também disposta a aprender. E eu disse que sim, né? Então a gente começou, ali já ficou marcada a primeira aula. E na primeira aula foi assim um sucesso. Porque o interesse da aluna, eu jamais esperava que ela estava tão disposta a aprender, né? E assim como que eu alfabetizo ela? Em cima da realidade. Conforme ela chega, a gente conversa o assunto. E ali, a partir daquele assunto, começa sendo alfabetizada aquela palavra. A primeira palavra que surgiu da vida dela foi a palavra barco. Porque ela vive dentro de um barco, né? É, eu me criei pescando, né? Não tive oportunidade para estudar. E aí depois passou o tempo, não me interessei. Aí agora eu quis aprender. Ah, tá sendo especial, né? Eu não sabia nada, agora eu tô conseguindo. Tô devagar ainda. E é um trabalho bem interessante, porque uma vez por semana a dona Vilma vem, é um trabalho voluntário dela. A Emater disponibiliza o local para fazer as aulas, né? O material, impressões, né? Dona Nessi vem com outro ânimo para o grupo, já se sente integrada, já está conhecendo o mundo das letras de uma outra forma, numa outra perspectiva. Depois da primeira palavra, Nessi queria aprender a escrever o sobrenome do marido, para então assinar o nome de casada. Ela chegou e me pediu como é que se escreve Duarte. Eu fiquei meio surpresa, né? Por que, dona Nessi, o Duarte? Não, porque agora eu sei escrever e eu quero me casar. Vou assinar o meu nome completo. Du-a-te. Daí eu ia me casar para poder seguir direitinho, né? Aí eu tinha que mudar o nome, né? Já fazia 40 anos que a gente vivia junto, mas não tinha casado. Então a alfabetização trouxe até essa novidade na tua vida, o casamento. É, foi. Como uma brincadeira em uma festa junina, Letícia levou o violão para cantar em um encontro e acabou descobrindo um talento do grupo. Então, se formou o coral União Feminina de Charqueadas. Saudade no meu peito. E a gente estava aqui nas festividades e, na ocasião, eu trouxe o violão para cantar, para fazer a apresentação para elas. E aí comecei a perceber que todas tinham um potencial muito grande para cantar coletivamente. Segurias, vão cantar uma música junto? E a gente cantou Felicidade, né, do Lupicínio Rodrigues. Eu disse, não, daqui hoje nasce o coral da União Feminina. E de lá para cá, elas nunca mais pararam de cantar. Então, todos os eventos que tem aqui no município, elas são chamadas para cantar, são bem requisitadas. Eu digo para elas que elas têm agenda de show, né? É contagiante, né? Eu acho que isso fez com que cada uma delas se tornasse uma referência e tivesse uma identidade. Olha, eu faço parte de um grupo e isso acho que vai motivando as outras coisas que vêm, né? A questão do embelezamento, né? Da maquiagem, de estar esteticamente bem apresentada para fazer a apresentação, as combinações de roupa, enfim. E também a própria organização, a dedicação vocal delas, né? De pertencer a um grupo, dessa questão mesmo do espírito do coletivo, de ter uma identidade mesmo, né? É isso, é um trabalho de empoderamento, de resgate,
E principalmente um significado de, olha, eu pertenço a um grupo, eu sou da União Feminina, e realmente vestir a camiseta e ter orgulho de vestir a camiseta, né? Isso é muito bacana. Ah, é um orgulho, eu tenho paixão, né? Eu adoro. O dia que tem que vir pro grupo, assim, para mim, eu deixo tudo de lado, faço meu serviço um dia antes, só amanhã eu estou indo. Você acha que essa atividade, essa participação tanto no grupo quanto agora no coral, trouxe mais motivação, mais autoestima para ti? Toda a vida, para nós todos, eu acho, né? Muito bom. Eu adoro estar aqui. E o artesanato também está entre as atividades. No dia da gravação, elas fizeram um trabalho pensando em um passeio que vão fazer no fim do ano. Todo ano a gente faz, né, um caixinha do grupo e elas pagam uma mensalidade só para a gente poder utilizar esse dinheiro para a excursão. O grupo tem uma conta poupança no Sicredi todo mês, então a gente vai fazendo o depósito ali. Esse ano, excepcionalmente, a gente conseguiu fazer duas excursões. Em fevereiro elas estiveram passeando no Cisne Branco em Porto Alegre, né? Então elas adoraram, e esse ano elas decidiram que elas querem, muitas não conhecem o litoral gaúcho, então esse ano elas querem se preparar para ir para a praia. Então elas estão se organizando para essa excursão, e hoje a atividade é justamente produzir um chinelo, né, com pedrarias, para que elas tenham já o kit completo para conhecer o litoral no final do ano. É o trabalho de formiguinha, só que elas num processo inverso, elas estão trabalhando no inverno para poder aproveitar no verão. Arroz em casca, saco de 50 quilos, R$ 41,41, queda de 0,40%. Feijão, saco de 60 quilos, R$ 135,28, queda de 1,08%. Milho, saco de 60 quilos, R$ 32,49, aumento de 0,90%. Soja, saco de 60 quilos, R$ 69,79, aumento de 1,45%. Sorgo granífero, saco de 60 quilos, R$ 25,60, sem variação. Trigo, saco de 60 quilos, R$ 41,41, queda de 0,12%. Centro de Treinamento de Nova Petrópolis, curso de qualidade do leite, de 27 a 29 de agosto. Informações pelos telefones 54-3298-8037 ou 3298-8124, ou ainda através do e-mail. Centro de Treinamento de Não Me Toque oferece curso de processamento artesanal de bolos e tortas, de 27 a 29 de agosto. Informações, telefones 54-3332-5317 ou 996750952, ou ainda através do e-mail. O Centro de Treinamento de Teutônia oferece os seguintes cursos: Dieta para Vacas Leiteiras, módulo 2, 3 e 4 de setembro. Produção de morango em substrato sem resíduo de agrotóxico, 11 e 12 de setembro. Produção de morango em substrato sem resíduo de agrotóxico, segundo módulo, 25 e 27 de setembro. Informações, telefone 51-999-35-9236 ou através do e-mail. Depois do intervalo, no quadro Janela Rural, como obter indicação geográfica para vinhos? A gente já volta!